Sumi na neblina, colando com essas meninas. Minha corneta grita mais que giroflex. De polícia hoje nós. E aí galera, beleza? Tô aqui porque aconteceu o seguinte: eu tinha gravado o vídeo do som do Golf. Infelizmente e felizmente eu só perdi a introdução do vídeo, onde eu falava um pouco aí o que era o som. Ah, mas ele tá aqui o vídeo, como você perdeu? Bem, eu não sei como, mas o Sony Vegas não deixa eu colocar ele para fazer a edição. Então essa aqui vai ser mais ou menos a introdução. O que eu falava do som era o que o som tinha, então eu vou falar aqui para vocês o que é que o som tem. O som tem 2 de 15 de 1500 Eros, tem 2 médios Snake de 8 de 300, 2 TI da Eros, uma som digital 3000 e 2 System, uma 1000 e uma 600. Ele tem um processador da Stetson, tem um voltímetro da Tarampes, um somzinho bacana, uma bateria de 150, um fonezinho Infratron. No caso, esse vídeo foi que deu defeito no som digital e a gente tá trocando outro som digital. Então ele veio aqui só pra a gente trocar a máquina, fazer a troca da máquina e dar uma regulagemzinha. Ficou top. Confira o vídeo, galera. E galera, o som aí. Som digital aí que vai colocar no canto, 2 Power System, bateriazinha à fonte, 2 Snake de 8, 2 TI e 2 Eros de 1500 de 15. Já eu mostro tocando aí. O módulo no canto já. Agora nós vamos meter fogo. Gosto de moranguinho. E que boca gostosa tem gosto de moranguinho. Se o beijo é perfeito, combina com a taça de vinho. Que boca gostosa tem gosto de moranguinho. Se o beijo é perfeito, combina com a taça de vinho. Toca louvão, morrendo com medicador de fogo. Assim não tá fazendo novo com aquilo. Grava luz, recebendo. Que boca gostosa tem gosto de moranguinho. Se o beijo é perfeito, combina com a taça de vinho. Que boca gostosa tem gosto de moranguinho. Se o beijo é perfeito, combina com a taça de vinho. Além do seu corpo, a sua boca, o seu jeito. As noites de amor se acabam de rir. Não tem coisa mais linda que você escrever. Sumi na neblina, colando com essas meninas. Minha corneta grita mais que giroflex. De polícia hoje nós